você, cara. E parabéns pra você. Bora lá. Microfone. Parabéns pra você, votei muito. Tanto que a gente Vamos lá. escuta. Ele não sabe não cantar não. Sabe não cantar. Sabe nada. Você não sabe cantar não. Parabéns pra você. Minha paixão não é você. Obrigado por ter me deixar meu fato. É, muito bem, parece que parabéns ele sabe. pra você. Eu vou ganhar um cão invertido desse. De quem? Do seu pai? Quem vai te dar um canivete? Meu pai. Eu cortar a carne. Muito bem, vai cortar a carne.